Olá pessoal, bom demais da conta, aqui é o Márcio do Cantinho de Casa e hoje eu vou ensinar para vocês a fazer esse super adubo aí que vai bombar o crescimento da sua cebolinha, é isso mesmo. Olha a diferença da cebolinha que eu usei o adubo da cebolinha que eu não utilizei adubo. E você vai precisar aí apenas de 3 ingredientes. Logicamente você vai precisar de água também. Além disso, vou passar para você diversas dicas aqui de como você vai cultivar a sua cebolinha da melhor forma possível. Então chega de enrolação! E vamos para as dicas. Esse nosso adubo maravilhoso aí, você vai precisar de um recipiente para você misturar os materiais. Isso aqui, pessoal, é pó de carvão. Você pode triturar o carvão também. Esse carvão é aquele carvão de churrasqueira que não foi queimado ainda. O carvão é rico em carbono, cálcio, magnésio, fósforo, potássio, tá? E diversos outros nutrientes também. Ele tem uma característica de abaixar o pH do solo, mas não tem problema não. Então aqui eu vou adicionar aqui em torno aí de 70 gramas de carvão, ok? Esse aqui é nosso velho conhecido de longa data aí, pessoal. Esse aqui é o esterco curtido. Aqui eu estou utilizando esterco curtido bovino. Por que tem que ser esterco curtido? Para não ter o risco de queimar as raízes da sua planta. Você vai utilizar aqui de esterco curtido, pessoal, em torno aí de 2 mãos cheias de esterco curtido. Aqui eu vou ter uma mão. Vou utilizar aqui 2 mãos de esterco curtido. Pode usar a mão bem generosa mesmo. Agora eu vou adicionar a mistura aí 1 litro de água. E você pode misturar bem. Pode misturar de uma forma bem generosa mesmo. O que que você vai fazer? Agora a gente vai colocar em outro recipiente. No meu caso aqui eu vou utilizar aí uma garrafa PET mesmo. Para colocar o material. Agora fechar aqui o recipiente aqui e vou sacudir. O ideal para você utilizar na sua cebolinha, essa adubação aqui, é você fazer essa adubação de 30 em 30 dias. Você vai aplicar aí sobre a terra toda da sua planta. Não encharcando o solo, só para umedecer o solo mesmo. Aqui agora eu vou aplicar nessa aqui também, que eu não tinha aplicado ainda, para ela se desenvolver. Da mesma forma. Outra super dica que pouca gente sabe é na hora de você colher aí a sua cebolinha. A cebolinha você pode colher aí uns 70 dias a 120 dias. Então com 3 meses você já pode aí colher a primeira colheita da sua cebolinha. Quando você for colher lá a sua cebolinha, em vez de você arrancar todas as folhas aqui, você vai arrancar só uma parte das folhas. Eu vou explicar aqui para vocês por quê. E você sempre vai cortar nessa parte superior aqui, porque para você não atrapalhar o desenvolvimento. Se você for colher, você vai cortar num ângulo reto assim, ó. Tá vendo? E eu não tirei todas as folhas. Eu cortei assim por quê? Para ela não desidratar muito e ela não perder essa força de crescimento. E eu tô deixando aqui essa haste aqui, essas duas hastes aqui, na verdade, que elas vão aí fazer a produção de clorofila e de todos os nutrientes necessários para poder fazer o crescimento da sua cebolinha crescer muito mais. Lembrando que o pH ideal aí para você cultivar a sua cebolinha está em torno de 6 a 7, quer dizer, ela gosta de um pH ligeiramente ácido aí. E você pode plantar a cebolinha, pessoal, dependendo do seu clima, o ano inteiro. Tem casos que a cebolinha se desenvolve bem de 18 a 23 graus, mas eu já vi gente tendo sucesso no desenvolvimento de cebolinhas abaixo dessa temperatura e acima dessa temperatura também. Então eu espero que você tenha gostado das dicas aí. Esse adubo aqui para cebolinha, ele é fenomenal. Não se esqueça de compartilhar essa dica aqui com todo mundo aí que tem horta em casa, pois com certeza você vai conseguir ajudar aí muita gente. E já deixa seu like aqui, pois você ajuda com que o YouTube divulgue esse material para mais pessoas e eu consiga aí ajudar mais pessoas também. Então aquele abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!